maravilhas com seu poder, para que haja bastante saúde, paz, vida e luz, conduzindo-lhe em sua vida, trazendo-lhe paz e alegria, no trabalho, no campo, nas ruas, em seu dia a dia. Paz, amor e união na família com seus irmãos. São estas bem-aventuranças que temos pra ti. Yeah.
traga-nos a tua paz. Santa Santa.
Dia 13 de abril, comemorado aqui no Brasil, o Dia do Jovem. A Igreja Apostólica deseja parabéns a todos os jovens. Uma fase muito importante da vida humana, onde se iniciam as descobertas, as decisões, as experiências e até aventuras. Durante a juventude, se tem a possibilidade de escolher o rumo que se deseja para a vida. Este é o momento chave para começar a construir o futuro que o jovem terá quando for adulto. A Constituição brasileira, ela confere a todos os jovens o direito, em função do Estado brasileiro, de educação, de saúde, de moradia, oportunidade de trabalho,
Mas nós sabemos que nem sempre tudo isso acontece. Então, cabe a cada jovem, a cada família, aos pais também, buscarem a sabedoria de Deus, se unirem para que o futuro da juventude possa ser construído de uma maneira muito sábia, muito segura, para que o jovem também possa ser muito feliz. Hoje nós vivemos dias difíceis, né? Onde a perda dos valores na sociedade. Quando a gente fala de valores, são valores sociais, éticos e principalmente morais. Tem crescido no meio dos jovens. E isso reflete nas famílias. Porque a humanidade, e principalmente a juventude, se distanciou de Deus. Esqueceu os princípios da fé, os mandamentos. E Deus automaticamente se distancia dos lares, das famílias, dos próprios jovens. É por isso que a igreja tem fator preponderante neste momento. Resgatar o jovem, trazê-lo novamente à essência da vida de um filho de Deus. É bem verdade que o mundo oferece muitas oportunidades, mas oferece tentações e ilusões. E essa busca, principalmente dos valores com Deus, é essencial, porque isso vai trazer os valores vitais da vida, que são sentimentos fundamentados na origem divina. E aí nós vamos dar à nossa mocidade, a vocês jovens, a condição de construir a sua vida, não isolado, mas em sociedade, como irmãos na igreja, muito feliz e bem-aventurado. Sabemos que o tempo passa velozmente. E os ensinos fazem toda a diferença. Quando somos jovens, eu a pensava desta forma, ainda tenho muito pela frente, mas à medida que nós vamos adquirindo idade, puxa, como a vida passa rápido. Quanta coisa nós poderíamos ter feito a mais. Então, se você muitas vezes está desanimado, está desiludido por algum problema, por alguma dificuldade, ou até por falta de fé, você precisa mudar. Você precisa ter muita fé, muito bom ânimo, perseverança, construir o seu futuro já na sua mocidade e mostrar àqueles que estão ao seu lado que você tem força, que você tem fé, que você tem ânimo e coragem para vencer, para suportar os seus dias e para conviver bem com as pessoas. Isso vai refletir na sua família, nos seus estudos, no seu trabalho e também na igreja. Jovem, existe um chamado muito grande para a juventude. Sabe por quê? Porque os jovens de hoje serão os adultos de amanhã. Serão os responsáveis da igreja, os responsáveis da sociedade. Mas se olharmos na parte espiritual, que é muito importante, Deus espera isso de você. Que você tenha um espírito zeloso, ou seja, está preparado para o nobre trabalho da sua missão, do seu ministério. Assumir com responsabilidade, com carinho, com zelo e determinação. É esse interesse que Deus busca a você, jovem. Por isso, abra o seu coração para Jesus, para Santa Vó Rosa, para o Santo Irmão Aldo, te ajudar. Para que você vença esses dias
porque nós estamos vivendo dias difíceis, sabemos disso. E você precisa ficar atento a estes acontecimentos. Muitas vezes são lições que aprendemos. Os problemas, nós precisamos ver que os problemas muitas vezes são lições para a vida. Precisam muitas vezes acontecer para que nós possamos crescer, inclusive espiritualmente. Então fique atento a estes acontecimentos. São coisas que acontecem numa velocidade incrível, jovem. E não é só os acontecimentos para o lado bom, a tecnologia, o avanço, tudo que traz benefício para o homem, mas também os acontecimentos que levam à decadência, à imoralidade, à indecência. Então procure se conservar, procure se tornar cada vez mais um filho de Deus perseverante na fé. Hoje são tantas distrações que existem, e aí o jovem acaba muitas vezes perdendo o foco do que é importante para a sua vida. Muitas vezes o errar acontece, mas você precisa ter humildade e saber que Deus ouve o seu clamor, a sua oração, ouve o seu coração dizer: me perdoe, meu Deus, me perdoe, Santa Vó Rosa, Santo Irmão Aldo, meu Jesus. Muitas vezes é tempo de arrependimento, então realize o seu ministério com amor, a sua vida com amor. Tem cuidado, São Timóteo diz uma frase muito importante que diz assim: tem cuidado de ti mesmo e da doutrina. Persevera nestas coisas. Olha só, persevera nestas coisas, porque fazendo isso te salvarás, tanto a ti mesmo quanto àqueles que te ouvem. Então ande com Deus, ande com a Santa Avó, com o Irmão Aldo, com Jesus, com a Virgem Maria, ao seu lado. E como que nós vamos andar com eles ao nosso lado? Tendo uma comunhão perfeita, fazendo a vontade deles. Ouça a doutrina, ouça a disciplina, porque ela quer o melhor para ti. Honra, decência, moral. Chegai-vos a Deus e ele se chegará a vós, São Tiago já dizia, mas ele completava: alimpai as mãos, pecadores, e vós de duplo ânimo purificai os corações. O que quer dizer duplo ânimo? A gente não pode ter dupla personalidade. Nós não podemos estar na igreja e estar no mundo ao mesmo tempo. É impossível alguém andar num rio movimentado em duas canoas, ou seja, um pé em uma e outro pé em outra. É preciso ter sabedoria para decidir o melhor. Lembre-se, Deus sempre vai trazer as pessoas certas ao seu lado na sua vida. Só que você precisa deixar as erradas irem embora. Então você precisa saber escolher os seus amigos, saber escolher a pessoa que estará contigo na sua vida, participando como família, como esposa, como esposo. E aí nós temos um ensino muito bonito que diz assim: alegra-te, jovem, na tua juventude, e recreie-se o teu coração nos dias da tua mocidade. Ande pelo caminho que satisfaz o teu coração e agrade os teus olhos. Saiba, porém, que de todas estas coisas Deus te pedirá conta. Ou seja, Deus deixa você decidir, mas para isso tenha sabedoria nessa decisão. A sabedoria é fundamental em todos os dias de nossas vidas. Não esqueça disso, jovem.
A sabedoria fará com que você viva de uma forma produtiva em todos os sentidos, na sua vida profissional, na sua vida de estudante, na sua vida familiar e também na igreja, cumprindo o seu ministério. Já tem um ensino muito bonito, né? Em Provérbios, que diz assim: Filho meu, se aceitares as minhas palavras e esconderes contigo os meus mandamentos, para fazeres o teu ouvido atento à sabedoria e inclinares o teu coração ao entendimento, se clamares por conhecimento e por inteligência, alcançarás a tua voz. Se como a prata a buscares e como a tesouros escondidos a procurares, então entenderás o temor do Senhor e acharás o conhecimento de Deus, porque o Senhor dá sabedoria, da sua boca é que vem o conhecimento e o entendimento. Jovem, muitos olharão para você e não, muitas vezes não conseguem ver o teu valor. Te criticam, te desprezam por não conheceres o teu interior. Mas não sabem a linda história que Deus escreveu para a tua vida. Por isso, nós te pedimos, tenha força, tenha fé, bom ânimo e seja sábio, para mostrar o quanto você é importante na igreja e para esta humanidade. Faça a diferença. A diferença de como você vive hoje será o sucesso do seu amanhã. Portanto, tenha ciência que a vida é curta sim e passa muito rápido. É preciso viver com sabedoria, procurando aproveitar da melhor forma o tempo que Deus nos dá nesta terra. Nós temos muitos jovens exemplos para a nossa vida. Moisés, o rei Davi. O rei Davi foi um jovem fantástico. Ele começou na sua juventude como compositor, como músico, mas também foi guerreiro, estrategista militar. Mas, principalmente, ele foi rei. Muito jovem ainda, próximo dos 30 anos de idade. E governou as 12 tribos de Israel. E sabem por quê? Toda essa sabedoria? Porque ele era humilde. Ele buscava sempre em Deus a sabedoria para fazer o bem, para ser o melhor para as pessoas, para aqueles que estavam ao seu lado, para não desafiar a Deus e nem entristecer a Deus. Então a vida dele foi um exemplo, e muito jovem. Outro grande exemplo, profeta Daniel. Irmãos, o profeta Daniel também, ele foi muito sábio nas suas ações, no seu modo de agir, de proceder, e foi considerado um dos maiores profetas, ainda muito jovem. Por quê? Porque sempre buscava em Deus, nas orações, buscava em Deus aqueles ensinos já deixados pelos seus antecessores. Mas nós temos tantos outros exemplos. A Virgem Maria, ela foi mãe de Jesus na sua juventude. E quando o anjo lhe disse: bem-aventurada és entre todas as mulheres, ela era jovem, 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 jovem. Mas ela fez condizer com aquela agraciada de Deus que o anjo lhe disse. Jesus também iniciou seu ministério muito jovem. A Santa Avó Rosa, ela cumpriu seu ministério em família, cuidando, zelando com amor, com respeito, com honra, com dignidade. O Santo Irmão Aldo, outro grande exemplo,
ainda jovem, muito zelou da sua família, ajudou a Santa Avó Rosa, e os conselhos que o Santo Irmão Aldo nos deu para a nossa juventude. Esses conselhos são valorosos. E para todos nós hoje que já temos mais idade, lembramos dos conselhos do Irmão Aldo, quando ele nos ensinava a perseverar na fé, não desanimar, sempre procurar o bem. E aí, irmãos, nós temos um conselho que nós vamos lembrar de mais um, São Timóteo, que registrou bastante coisa. E foi São Paulo que foi um conselheiro de São Timóteo. Ajudou, São Timóteo era muito jovem, e São Paulo o escolheu para que pudesse continuar a sua carreira de fé. E São Paulo lhe deu muitos conselhos, e dentre os conselhos está: mas tu, que és um homem de Deus, foge destas coisas e segue a justiça, a piedade, a vida da fé, o amor em Cristo. Aprende a ser perseverante e bondoso. Empenha-te a fundo no combate pela fé. Vive plenamente a posse da vida eterna. É para isso que Deus te convoca. E isso já o confessaste claramente. Muitos foram os que tiveram ocasião de o testemunhar. Seriamente te recomendo, diante de Deus, fonte universal de toda a vida, e diante de Jesus Cristo, que te deu aquele tão bom testemunho perante Pôncio Pilatos, que obedeças aos seus mandamentos, de forma que nunca ninguém te ache em falta ou possa criticar-te. Ó Timóteo, guarda a fortuna espiritual que te foi confiada, ou seja, a herança que Deus te deu. Foge decididamente das discussões inúteis e sem conteúdo. Evita a contestação daquilo a que se chama falsamente ciência. Jovem, cresça. Seja um exemplo. Faça a diferença. Siga firme, forte, propagando a este mundo que é possível ser um jovem apostólico feliz. Crendo, confiando no poder, no amor de Deus, dos seus santos, transformando a sua vida, a vida das pessoas, ajudando os corações contritos, protegendo também as pessoas que muitas vezes carecem de um amor, de uma mão para lhes ajudarem. Você seja esta esperança, jovem. Você tem a sabedoria para poder compartilhar, ajudar. E nós estaremos aqui para ajudar, lhe aconselhar. Rogamos ao nosso Deus, a Jesus, a Virgem Maria, a Santa Avó Rosa, ao Santo Irmão Aldo, que te ajude, que te fortaleça e te faça muito feliz. Parabéns, jovem. Thank you.
Yeah.